Mulheres bonitas pagas para sorrir e fazer de figurantes em eventos desportivos, inaugurações e outros atos oficiais na cidade do México. Uma tradição com os dias contados, depois da administração da capital mexicana ter decidido proibir a contratação das modelos, conhecidas como edecanes, para eventos patrocinados pelo governo local. O presidente da Câmara da cidade, Ramin Amieva, diz que este tipo de trabalho não deve existir, vai contra os princípios da igualdade de género e as mulheres são reduzidas a um estereótipo, o que não é consistente com a visão da administração da cidade e da Comissão de Direitos Humanos. Em concordância com a mesma Comissão de Direitos Humanos da cidade. Grupos de defesa dos direitos das mulheres consideram que o uso generalizado de modelos em eventos políticos e corporativos no México objetifica o sexo feminino e perpetua as atitudes machistas, propagando os riscos de violência de género.